Um recipiente contém um volume V1 de 10 litros. Então eu vou escrever aqui V1 10. É a temperatura de 27. Então a temperatura 1 eu vou escrever 27. E vou passar logo para Kevin. Ou seja, é 300, porque eu vou somar 273 ao 27. Bom, aquecendo o conjunto e deixando o êmbolo do recipiente se desloque livremente, bom, aqui ó, a pressão do gás se manterá constante. Veja bem que a pressão, eu vou logo escrever aqui, pressão constante. Isso é um dado importante. Isobárica, pressão constante. Ou seja, não vai se alterar. Enquanto ela se expande a uma temperatura T2, eu vou colocar aqui a T2 de 177. Ou seja, a temperatura vai aumentar. Eu vou somar 273. Isso vai dar. Espera aí, vou somar aqui do lado. Dez, 14 mais um, 15. Vai um aqui, vai dar 4. Então dá 450. Pergunta. Sendo T2, a temperatura de 177 passou para 450. Qual é o volume? Tá? Primeira pergunta. Letra A, qual é o volume? Olha, a equação é essa aqui. PV, T, não é isso? Aqui é o inicial, é igual a PV, T. Pressão constante, ou seja, não vai alterar. Então, a equação vai passar a ser. Pera aí, esqueci, eu botei errado aqui. A equação vai ser V sobre T, porque a pressão é constante. V sobre T. Bom, aí ficou uma. Então, ficou assim: V sobre T, V1, né? Eu coloquei o zero, mas na verdade aqui você pode escrever o 1. Fazer o seguinte, eu vou escrever 1 aqui no lugar do zero. Vou botar 1. E o outro é o 2, tá bom? Então, vou escrever 1, 1, 1, 2, 2, 2. 1, 1, 2 e 2. V1 é 10, T1, 300. Bom, V1, V2, eu quero, é o que eu quero saber. Então, V2. É o que eu estou sendo perguntado. T2, 450. Ok? Então agora, ó, vou co cortar, né? Vou dividir aqui por 50. Fica mais fácil, né? Por 150. Ó, por 150 dá 2, por 150 dá 3. Aqui eu posso dividir por 2, vai dar 5. Aí agora V2 então. V2 é igual a 5 vezes 3. V2 aqui, né? Multiplico cruzado. V2 vezes 1, V2. 5 vezes 3, 15. Então a letra A, 15 litros. Ok? Agora vamos para a letra B. O que ele está perguntando? Supondo que a densidade fosse 1,8 gramas por litro,
qual seria a densidade no estado final? Então, a densidade, a gente chama de. Vou escrever aqui a letra B. A densidade, vou colocar uma letra aqui. Eu vou botar um D, né? Vou botar o D. Peraí. D de densidade. É 1,8 que ele fala. É a inicial, D1. E ele quer saber quanto vai ser a D2, a densidade final. É a densidade, nesse caso, vai ser menor, porque vai haver uma expansão aí dentro desse êmbolo, tá? A densidade maior, a pressão é maior, ela é mais densa. Então, ela vai ser menos densa. Mas como é que nós vamos ver isso? Temos que ver o seguinte. Na fórmula, o P é PVT. A fórmula, com a pressão constante, ficou VT, ok? A densidade, ela é diretamente proporcional à pressão, mas ela é aqui, ó, de inversamente proporcional, ela é inversamente proporcional à temperatura. Então, para nós acharmos a variação da densidade, ela vai ser um inverso da variação da temperatura. Quanto a temperatura variou? A temperatura, ela passou para 450 e ela era 300. Então, aqui nós vamos encontrar a variação. E aí, para nós sabermos qual vai ser a densidade? Nós vamos ter que dividir. Como é o inverso, nós vamos dividir pelo resultado ali. Como é 1,8 aqui a densidade, então nós vamos dividir por 1,8, o valor que nós vamos encontrar aqui para achar a densidade. Então, fazendo a conta. Acho que eu vou fazer logo na calculadora aqui. 450. Espera aí. 450. Né, dividido por 300. 1,5. Bom. 1,5 é a variação da temperatura. Então, para nós sabermos aqui a nossa densidade, nós vamos ter que dividir 1,8 por 1,8 por 1,5. Então, eu vou 1,8 e divido por 1,5. Errei. Espera aí. 1,8 dividido por 1,5 dá 1,2. Então, a densidade 2. Espera aí, deixa eu ver agora até a densidade foi a densidade inicial. Qual a densidade no estado final? A densidade no estado final 1,2 gramas por litro, ou seja, diminuiu a densidade. A pressão diminuiu, diminuiu a densidade. E a temperatura aumentou. Então, resposta da letra B, 1,2, ok?